E dizer, pelo outro lado, que recentemente 600 juízes se reuniram no Congresso e senador Sérgio, ele chegou à conclusão que não tem como aplicar essa reforma trabalhista. Tanto que os juízes mesmo montaram uma comissão de 60 juízes para discutir o que, que vamos fazer da forma e redação que eu recebi, e vou ler aqui na tribuna o documento deles, foi mal escrita, com uma grande incompetência. Quem escreveu não estava preparado para isso, e infelizmente o Senado aprovou sem ler. Pega os 117 artigos, eu li porque eu fui relator, talvez nem eu conseguisse ler, mas como eu fui relator numa comissão, eu tive que ler, fiquei cinco ou quatro horas naquela comissão, os senhores estavam lá, sobre essa questão, mas aqueles que votaram favorável, grande parte não leram.